Fala aí pessoal, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou te mostrar como é que faz para você receber uma notificação por voz aí no WhatsApp. Eli, como é que funciona isso? Quando alguém te mandar uma mensagem, por exemplo, aí, o seu celular vai notificar você falando, por exemplo, fulano de tal mandou uma mensagem para você, tá? Fica comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar como é que funciona esse procedimento para você estar ativando notificação por voz aí no seu WhatsApp. Então já deixa o like aí e vem comigo conferir essa dica de hoje. Então vamos lá pessoal, para você estar ativando aqui notificação por voz aqui no seu WhatsApp, tá? Como é que a gente vai fazer? Você vai baixar esse aplicativo aqui, tá? Que eu vou deixar embaixo na descrição do vídeo, tá? O nome dele é Locutor de Nome do Chamador. É bem simples, tem só que ativar algumas opções nele aqui e não tem muito segredo, beleza? Depois que você baixar ele aí, a gente vai abrir ele aqui, ó. Clica aqui em continuar, clica aqui em dê permissão, tá? Clica em permitir, permitir novamente. Clica aqui em feito e agora você vai vir aqui, ó. Você pode colocar no WhatsApp, né, no SMS, nas chamadas, tá? Eu vou ativar apenas aqui, ó, no WhatsApp, tá? Tá aqui, ó, apresentador do WhatsApp. Clica aqui, ele vai vir dessa forma aqui. Você vai clicar aqui, ó, vá para configurações, tá? Para você dar mais permissão. Ele vai abrir dessa forma aqui. Você vai procurar o aplicativo que é esse aqui, ó, Locutor do Nome Chamador. Clica aqui, ó, habilita essa opção. Clica aqui em permitir. Pronto, já habilitei aqui, vou voltar aqui novamente e vou abrir aqui novamente aqui, ó. Aí agora, depois que eu abro aqui, aí eu venho aqui, ó, apresentador do nome, apresentador do WhatsApp, clico aqui e ativo essa chavezinha aqui e pronto. Não precisa fazer muita coisa não. Pronto, agora eu vou mandar uma mensagem para esse celular, né, que tá na tela aí. Vou enviar uma mensagem desse outro celular para ele aqui, pra gente ouvir a notificação, como é que vai ficar, funcionar, né? Vou colocar aqui, vou enviar a mensagem agora. WhatsApp, mensagem de Hélio Figueira. Pronto, vai ficar dessa forma aí, quando a pessoa te mandar a mensagem, e se o nome dela tiver salvo aí, vai falar dessa forma aí. Se tiver o número, ele vai falar o número. Bom, se você gostou, comente aí o que você achou, deixa o like no vídeo para fortalecer o canal, não esqueça de se inscrever e de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, assim como esse aqui no canal. Valeu e até o próximo vídeo aí.